Isso aqui vou te deixar bem grande para a feira de ciências. Vai e abre bem a boca. A cólera da planta carnívora. Mystery. Alunos de Thornton, é com grande entusiasmo que eu, o diretor Pemberton, convido vocês a entrarem no futuro da salada. Tem moleiras digitais, cortadores hidráulicos de vegetais. Faz até uso de um algoritmo para calcular a distribuição do crouton. Salada? Ele tá brincando. Isso aqui é um colégio, tipo o paraíso do hambúrguer. Ninguém aqui quer salada. Já vou provar. Ninguém, exceto o homem das cavernas. Java mais salada. Nada de carne pra Java, só vegetal. Opa, peraí, vai desistir da carne? Você tem certeza disso? Eu odeio concordar com o Martin Java, mas ele tá certo. Você sempre foi carnívoro. Eu não sei se parar de comer carne é uma boa ideia. Java, certeza. Agora é só comer vegetal. Ah, que ótimo. E agora, quem é que vai comigo na churrascaria se entupir com todo tipo de carne? Opa! Ih, acabou a hora do almoço. Se a mão tá achando que eu vou subir aí... Opa, vem, Diana. É muito legal. Tá bom, se você acha legal pagar esse mico, fazer o quê, né? Ai... Essa escorregada foi bem mais divertida que a nossa entrada normal. É, e bem mais gosmenta. Olá, gente. Eu quero ser a primeira a dar apoio integral à decisão do Java de ser vegetariano. Eu também gosto muito de a toda hora poder comer frutas e vegetais bem fresquinhos. Mas que irado! E aí, Billy, virou fazendeiro agora? Ai! Billy! Opa, desculpem. Além disso, uma dieta vegetariana ajuda a diminuir a parte central. Java saber que ter barriga. Java culpar pizza. Pra ser mais exato, gigante de calabresa com bacon é a preferida do Java. Concentre-se, agentes. Ontem à noite, um adolescente chamado Christopher Duncan desapareceu misteriosamente quando voltava da escola. Como assim, misteriosamente? Isso terão que descobrir sozinhos. Tá bom, a gente gosta de desafio, não é, Diana? Java? Java? Eu falei que aprovava você ser vegetariano, Java, mas eu não dei permissão para você comer a minha horta inteira. Thank you.
Christopher foi visto pela última vez aqui, neste parque. Já foi o seguinte, você vai poder usar o balanço depois da investigação, tá? A grama tá toda gosmenta. Aí tá comendo meu tênis preferido. Parece ser um tipo de ácido que tá dissolvendo a grama. Vamos analisar a gosma. Relógio ativado. Detector de gosma selecionado. Análise completa. A amostra é o fluido digestivo de carnívoro desconhecido. Não ser Java. Java vegetariano. É uma porção de fluido. Deve ser de algum carnívoro muito grande. É melhor a gente ver se tem algum circo na cidade ou então se fugiu algum bicho do zoológico. Nem chegou perto. Primeiro, não tem sinal de luta. Segundo, Christopher desapareceu sem deixar rastro. Ia ter que ser comido inteiro. Que tipo de criatura bizarra faria isso? Ué, pode ter sido uma cobra. Ah, é? Sabe que eu não tinha pensado nisso? Eu vou mandar isso pro Billy analisar melhor. Vai ver, ele diz pra gente com que animal estamos lidando. Java Sharpista. Mostra pra gente, Java. Propriedade do Departamento de Ciências. São óculos usados em colégios. Opa, você é nerd mesmo. Vamos mandar pro Billy analisar, é melhor. Vamos dar uma olhada no colégio daqui. Depois que você tirar o Java do balanço. Java! Alô? Tem alguém aí? As aulas já devem ter acabado. Sabem o que isso quer dizer? Que nós temos que voltar amanhã? Não, quer dizer que tá na hora de um lanchinho de graça. É por minha conta. Tá fazendo o quê? É mais legal com surpresa. Aí, Java, seu dia de sorte. Petisco de carne seca. Preferi semente de girassol. Aí, Java, se vai ficar nessa de vegetariano, vão tirar sua carteirinha de homem das cavernas. Vamos! Estamos indo! Tá trancada, Java, tenta aí! Abrir esse negócio! Foi mal aí. Alguma coisa ruim tá acontecendo aí. Não me diga! Marty, vê o quê? Uma coisinha fofa em perigo. Perfeito. Volto já, já. Rápido! Estamos atrasados. Perdemos a festa toda. O que aconteceu aqui? Já estava assim quando eu entrei. Bagunçado e sem monstro. Cheirinho gostoso. Cheira igualzinho a perfumaria do shopping. Aí, Diana, a não ser que cobras subam paredes e abram janelas, a sua teoria tá furada. Mas talvez possa ser um homem cobra voador. O que está acontecendo aqui? Eu ouvi gritos. Sou o Martin Mystery e estes são Diana e Java. Estamos investigando o desaparecimento de Christopher Duncan e agora também o da garota que estava aqui. Sou a senhora Bronson. Dou aula aqui no laboratório. Eu deixei a Sharon aqui enquanto ia até a minha sala. Sharon? É, ela é minha aluna. Não acredito que ela desapareceu, como o Christopher. Christopher também era seu aluno? Eles estavam trabalhando tanto nos projetos. Projetos? É, a feira de ciências do colégio é amanhã. Eu acho que eles têm uma coisa em comum, a feira de ciências. Por que um homem cobra voador iria comer alunos de ciências? Tem muito mais carne em um time de futebol. Se esforça, Martin, tá na cara. É, ele quer ser o rei dos esquisitos. Ah, eu acho que não. Alguém roubou o personagem dele? Uh-uh. Eu já sei, a namorada virtual dele mandou ele fazer isso. Alguém está eliminando todos os concorrentes da feira de ciências porque quer muito ganhar. Eu preciso de uma lista dos alunos que se inscreveram na feira.
Cara, quando eu ganhar essa feira, vou ser o garoto mais popular do colégio. Que isso? Ah, que ótimo! Agora eu não vou conseguir te colocar no carro da mamãe. Vou ter que bolar um novo projeto de ciências. Eu posso fazer um molde. Tá, calma. É só uma planta. Não vai vir atrás de mim. É só eu chegar na porta. Vamos embora. Deve ser outra vítima do Homem-Cobra. Ou então deve estar no cinema, sabe? Assistindo um Homem-Cobra. Cheiro de planta gostosa. É o mesmo cheiro de flor do laboratório. Tem razão. A coisa tá feia. Segue o faro, Java. Almoço. Espera. Escuta só. Preparem-se, está no tonel. Prontos? Prontos! Ah, socorro, planta gigante! Opa, peraí! Planta gigante? Onde? Lá dentro? Que legal! Espera, não! Você tá com fome? Java, não ter fome! Tá legal, já me assustou, eu entendi. Pensa que vai engolir o meu amigo, está enganada. Relógio ativado. Bastão selecionado. Acho que é uma planta carnívora. Mais carnívora que o nosso homem das cavernas. Era para ser o meu projeto de ciências. Se dependesse de mim, eu te dava o primeiro prêmio. Oi, gente, eu tô com o resultado da gosma. Parece que o fluido ácido não é de um animal carnívoro, mas de uma planta carnívora. Acontece cada uma. Ai, essa é a planta. Ai, que coisa imensa. Cuidado! Billy! Ah, não! Tá, precisamos de informações para pegar essa planta carnívora gigante. Primeiro, como ela cresceu tão rápido? Eu dei um super pó proteico. Sério? Sobrou alguma coisa? Eu tô querendo ficar fortinho. Ai, além de estar muito maior, tá muito mais agressiva. Tá comendo os seus adversários da feira. Relógio ativado. Legendex selecionado. O que o Legendex tem a dizer sobre plantas carnívoras? Legendex? Tipo uma enciclopédia virtual, veio dentro de um pacote de cereais. Legal, que cereal maneiro. Aqui diz que a planta carnívora vive em pântanos e come insetos que são digeridos por seus fluidos digestivos. Quer dizer que temos que tirar o Billy da barriga da planta bem rapidinho. Pra onde planta ir? Olha, se eu fosse uma planta carnívora de 10 metros de altura, eu sei aonde eu queria estar. Na feira de ciências! Vamos! Eu ia dizer no rodízio de pizza, mas a feira também serve. A feira de ciências fez as pessoas saírem de casa. O índice de gênios aqui deve ser uns 7,5, não é? Já vai gostar gênios. E o índice de monstro vai ser uns 10 se a gente não entrar logo. Ah, vamos!
aqui tá tudo normal. Cadê o nosso monstrão? Vai ver, ele desistiu de vir pra cá pra feira. Parece que é para aquela coisa ali. Ela deve ter algum ponto fraco. Peraí, senhora Bronson, plantas carnívoras vivem em pântanos, não vivem? Precisam de muita água para crescer. Se a gente secasse ela? Talvez dê certo. As plantas precisam de água e geralmente captam água através das raízes. Agora, as raízes não estão no chão. Ela não está captando nenhuma água. Pode não ser uma boa ideia, mas é a única que nós temos por enquanto. Um secador. Ninguém vai se importar se eu pegar emprestado. Se o seu plano funcionar, o trabalho levará um 10. O que a gente faz agora? Vamos bater um papinho com a dona planta. Eu acho que posso ajudar vocês. Mom! Não gostar. Já vai querer descer. Ui. Mais perto da boca. O que você está querendo fazer? Esse secadorzinho não vai conseguir secar a planta daqui, Martin. Mas vai conseguir secar a planta por dentro. Espera aí, você não está querendo... Dê um beijo nas gatas de Torrington por mim. Martin, não! Vai ter que me engolir! Acho que certo demais. Java! Ah, e
Diane! Você pensa que perdeu peso com essa sua dieta vegetariana? Está muito enganado! Ai, eu não quero ver mais nada verde na minha vida. A não ser eu mesmo, é claro. Foi irado. Melhor do que montanha russa. Essa planta aí não vai comer ninguém nunca mais. Parabéns pelo ótimo trabalho, agentes. O trabalho agora é coletar e limpar. E apagar umas centenas de memórias. Então, por que vocês não dão um pulinho no centro para um banquete vegetariano? Ai, por mim, tudo bem. Não mesmo. Planta ser perigosa, Java preferir muito mais carne crua. Eu também. Depois de ter sido comido por uma planta, eu sei como elas se sentem. Vem, Java, vamos comer um bife e talvez uma dúzia de x-tudo. Ah, e sem alface e tomate.